Olá, galera, tudo bem? Eu sou o Ricardo, sou educador de literatura no Pré-Vestibular Popular Alternativa e agora eu vou dar uma dica sobre a literatura da Clarice Lispector. A Clarice, que é a principal nome dessa literatura brasileira moderna, que é uma literatura bem intimista, né? É uma literatura em que se questiona o ser e o estar no mundo. A Clarice é como uma pesquisadora do ser humano e o resultado acaba sendo esses romances introspectivos na leitura obrigatória. A Clarice aparece como esses contos selecionados pelo Italo Morricone na coletânea 100 Melhores Contos Brasileiros do Século. Como característica da Clarice, a gente tem essa entrada ou essa vivência no interior das personagens. Assim, a narrativa aborda mais aspectos psicológicos. Na maioria das vezes, se destaca nessa narrativa um fluxo de consciência ou uma epifania. O que seria essa epifania? A palavra epifania vem do grego epi, sobre, e phaino, aparecer, brilhar. Então, a epifania seria como uma manifestação ou uma revelação. Um dos exemplos mais famosos acontece no conto Amor, que é a leitura obrigatória. A protagonista Ana, e reparem que em geral a literatura da Clarice trata do feminino, da perspectiva da mulher, quase sempre, a protagonista Ana tem uma epifania sobre sua vida cotidiana. É um evento justamente relacionado ao seu cotidiano, que é um tópico pertinente na literatura moderna. Ela pega o bonde, pensa nos filhos, nas compras, na casa para cuidar, vários outros aspectos desse campo semântico de casa e de vida de dona de casa. Vale a pena ler os contos da Clarice e reparar nas personagens, no cotidiano, no psicológico, até mesmo nos contos que são curtinhos e que em elementos ficam subentendidos, como no conto Uma Galinha. E agora eu vou dar uma dica sobre O Sermão aos Peixes, do Padre Antônio Vieira, que é uma das leituras obrigatórias do vestibular da UFSM. O sermão pregado em São Luís do Maranhão em junho de 1654. Bom, é fundamental entender que o sermão é uma alegoria. Os peixes são uma metáfora aos homens. Então, o sermão critica indiretamente certos homens e seus hábitos. Um bom exemplo dessa crítica é o peixe voador. É um dos peixes citados, né? Esse peixe ele consegue voar com as barbatanas maiores que os outros peixes. Então, é um peixe que consegue sair do mar. Um dos trechos do sermão pergunta o seguinte: pois por que vós meteis a ser aves? Ou seja, por que que os peixes querem ser mais do que são? Por que que eles querem ser aves? Eles estão querendo ser o que não deveriam ser. A crítica, nesse caso, é para a soberba e para o capricho. Outro tipo de peixe criticado são os peixes roncadores, que têm muita soberba, ficam roncando, fazendo barulho indevido. Por um outro lado, também tem alguns peixes que são elogiados, que são enaltecidos. É o caso do peixe quatro olhos, que vê para cima e vê para baixo. Então, ele é elogiado nesse sentido porque ele consegue distinguir o bem do mal. Ele olha para o céu e para o inferno. Lembrando que a gente está no Barroco, e esse período literário fica bastante evidente, né, essa dicotomia: céu e inferno, santidade e pecado, bem e mal, né, estão sempre presentes. Fica a dica de esquematizar o que cada peixe ou animal citado no sermão representa, se é elogiado ou é criticado, qual hábito ou costume está em questão, etc. É isso, espero ter ajudado. Boa sorte na prova. Olá, eu sou Anderson, professor de literatura no Alternativa e estou aqui para dar algumas dicas de literatura. A principal inovação literária da ficção brasileira contemporânea foi a prosa de Rubem Fonseca. O crítico Alfredo Bose a batizou de brutalismo. O brutalismo caracterizava-se tematicamente pelas descrições e recriações da violência social entre bandidos, prostitutas, policiais, corruptos e mendigos. Seu universo preferencial era o da realidade marginal, por onde perambulava o delinquente da grande cidade, mas também revelava a dimensão mais sombria e cínica da alta sociedade. Sem abrir mão do compromisso literário, Fonseca criou um estilo próprio, enxuto, direto, comunicativo, voltado para o submundo carioca, apropriando-se não apenas de suas histórias e tragédias, mas também de uma linguagem coloquial, do uso intenso de palavrões, que resultava inovadora pelo seu particular realismo cruel. Na prosa de Fonseca, a cidade não mais se oferece como um universo regido pela justiça ou pela racionalidade do espaço público, mas como realidade dividida, na qual a cisão simbólica, que antes se registrava entre campo e cidade,
agora se delineava entre a cidade oficial e a cidade marginal. No volume de contos Feliz Ano Novo, de 1935, na época censurado pela ditadura, merecem serem lidos os contos Feliz Ano Novo, Passeio Noturno Parte 1 e Passeio Noturno Parte 2. Publicado em Alguma Poesia, 1930, o poema Sete Faces, de Carlos Drummond de Andrade, tornou-se um dos mais significativos da poesia brasileira. Já nele se percebe a figura do gauche, do sujeito que prefere a sombra, o lado esquerdo do palco para melhor espiar o mundo. Percebe-se igualmente a extraordinária habilidade drummondiana de, com humor e ironia, trabalhar com sua própria timidez, e ao invés de vê-la como limite, tirar proveito poético dela. O eu lírico de Drummond tem afeição pelo verbo espiar, que é o verbo do tímido e também do curioso. A obra poética de Carlos Drummond de Andrade situa-se como um dos pontos mais altos da lírica brasileira, principalmente quando se evoca seus poemas de A Rosa do Povo, engajados socialmente e profundamente metapoéticos, utilizando todos os recursos para exprimir-se, evoluindo para a depuração de formas poéticas e para a utilização constante de seu instrumento lírico. A sua obra se caracteriza, ademais, pelo acervo cultural que movimenta. É o registro de todo um século de extremos, de emancipações e desolações. Drummond é, nesse sentido, um clássico moderno. O equilíbrio entre o passado e o presente, assimilado e superado, é a principal característica desse poeta, que não considera honesto rotular-se de poeta quem não se entrega aos trabalhos cotidianos e secretos da técnica, da leitura, da contemplação e mesmo da ação. Trata-se do poeta que, sem mitologia e sem teologia, não habita mais o Parnaso, nem se sente tocado pela graça. Trata-se do poeta que caminha no chão de asfalto da cidade e tenta transformar em canto a matéria vulgar do cotidiano. Na poesia brasileira, é a Revolução Modernista de 1922 que dá régua e compasso. Influenciados pelas vanguardas europeias e pela poesia de Augusto dos Anjos, quem primeiro fere o beletrismo ao aproximar o sublime do grotesco, o verme, o coração, o beijo, o escarro, transforma-se em relíquia o lirismo passadista, comedido e convencional. Criticado por Manuel Bandeira em favor do lirismo passional de bêbados, loucos e palhaços, é o momento de criticar a tríade parnasiana, Olavo Bilac, Alberto de Oliveira e Raimundo Correia. O poeta deixa o Parnaso, o poeta agora é o gauche, o desajeitado de que fala Drummond. A poesia serve para dizer aquilo que dentro de nós produz desconforto. O real vence o ideal na disputa pelo poético. E assim o Brasil começa a se dizer de maneira mais direta nos versos de seus poetas. Abaixo os puristas! Rompe-se as amarras com a tradição, a língua portuguesa fica mais brasileira, bárbara e nossa, como quer Oswald de Andrade. Os modernistas esquecem Lisboa e celebram Paris, aposentam Camões e consagram Baudelaire. Por outro lado, absorvem a linguagem popular das ruas, os múltiplos acentos regionais, os falares multiétnicos de nossos índios e nossos negros. Ficamos menos lusitanos. Nos tornamos, de um só golpe, mais cosmopolitas e mais nacionalistas. O ponto mais alto e equilibrado da prosa brasileira acha-se na ficção de Machado de Assis. Esse mestre admirável se embebeu meticulosamente da obra dos precedentes. A sua linha evolutiva mostra o escritor altamente consciente que compreendeu o que havia de certo, de definitivo, na orientação de Macedo para a descrição de costumes, no realismo sadio e colorido de Manuel Antônio, na vocação analítica de José de Alencar. Ele pressupõe a existência dos precedentes, e esta é uma das razões da sua grandeza. Ele aplicou o seu gênio em assimilar, aprofundar, fecundar o legado positivo das experiências anteriores. Este é o segredo da sua independência em relação aos contemporâneos europeus, do seu alinhamento às modas literárias de Portugal e França. Esta a razão de não terem muitos críticos sabido onde classificá-lo. Em sua obra, a crítica ao romantismo, a crítica ao leitor romântico, o negativismo e a influência de Schopenhauer também são tônicas. Embora qualquer de seus melhores romances
Memórias Póstumas de Brás Cubas, Quincas Borba ou Dom Casmurro seja superior a tudo que em seu tempo se escreveu e a imensa maioria dos livros que depois se publicaram, possa e deva perdurar em nossa literatura como modelo em seu gênero, foi incontestavelmente como contista que Machado de Assis fez as suas obras primas mais conhecidas, A Leitura dos Contos, A Cartomante e A Causa Secreta, ambos com triângulos amorosos, é interessante e imperativa. Esta foi mais uma dica de literatura. Bons estudos!